Estamos de volta com o Boa Noite Rio Branco, na sua TV Rio Branco, canal 8 SBT, hoje, feriado de Corpus Christi, né? 20 de junho de 2019. Como eu falei agora há pouco, eu tenho o prazer de conversar com o senador Márcio Bittar, do MDB do Acre. Seja bem-vindo, Márcio. Tudo bem? Boa noite, Felipe. Muito obrigado. Um dos líderes do governo no Senado, né? Ô, Márcio, você participou, e eu vi você várias vezes ontem pela TV Senado, lá na espécie de sabatina do ministro Sérgio Moro, ministro da Justiça, com os senadores. E você faz parte do time que esteve, eu não diria ao lado do ministro, mas ao lado do povo brasileiro, ao lado da verdade, contra o crime organizado. Como é que você se sente ao presenciar perguntas que mais podem ser comparadas com verdadeiros ataques a quem de fato está dando uma contribuição e muito grande para um Brasil mais justo e mais humano? Bom, ministro, primeiro, boa noite, né? Muito obrigado mais uma vez por me dar essa oportunidade de prestar conta do mandato, da ação parlamentar. É um prazer muito grande revê-lo e estar aqui de novo no seu programa. Muito obrigado. De fato, ontem foi um dia cumprido no aspecto de uma audiência que chegou a quase 9 horas, né? Inclusive, eu acabei perdendo uma audiência que o governador, o Gladson, tinha me pedido com o ministro da Infraestrutura, né? Porque eu não podia deixar de sair e a senadora Maiúsa acabou representando a bancada. Era uma audiência importante, tratar de temas importantes do nosso estado, mas a Maiúsa, junto com o governador e com mais deputados federais, elas tocaram a audiência porque eu achei que era importante ficar ali. Muniz, para mim é claro, desde o começo, você tem no Sérgio Moro, não ele sozinho, mas é uma equipe de brasileiros, mas ele, talvez não, ele mais do que ninguém, ele representa uma força-tarefa, um conjunto de pessoas que quebraram talvez o maior paradigma do Brasil. Talvez o maior consenso que existia no Brasil, de ponta a ponta, onde você andasse, qual seria? É você perguntar para alguém e ela te responderia na ponta da língua, que alguém que é poderoso não cumpriria pena. Então, quando você então pensava assim, que fosse alguém que tivesse ao mesmo tempo poder econômico e o poder político juntos, então esse jamais iria para a cadeia. Qual desses é mais poderoso, Márcio? Os dois juntos. Quando você junta no mesmo grupo, praticamente quase que invocável. Fica muito, né? Então, isso era um consenso no Brasil. Bom, qualquer esquina, qualquer buraco que você fosse, você ia ouvir isso. Não, o cara poderoso, quem não paga e tal. Então, o Moro, ele representa um conjunto de pessoas que com o apoio brasileiro, com o apoio da população brasileira, fez esse consenso cair por terra. Foi quando nós vimos deputados, senadores, governadores, presidentes da República, donos das maiores empreiteiras do Brasil, irem pagar por crimes cometidos. Lógico que isso mexeu com interesse. Desde interesses, vamos dizer assim, menos danoso, que seria qual? Seria alguém, por exemplo, do PT, que não participou diretamente disso, mas que teve correligionários, vamos dizer, pessoas do PT que estiveram com Lula 30, 40 anos, conviveram, e agora estão vendo Lula na cadeia. Então eu entendo que para esse petista, né, que conviveu com Lula 30, 40 anos, foi fundador do PT, eu estou falando do petista que não esteve, porque não são todos, né? Lá envolvido, né, com o escândalo e tal, mas que conviveu com o Lula, é lógico que esse camarada, ele tem o lado humano dele, ele conviveu, ele foi amigo do Lula, e o cara está lá na cadeia, como eu já tive amigo meu que eu gosto, e que teve preso, um ano, 2 anos e tal. Então, você tem essas pessoas, né, que conviveram com pessoas que hoje estão presas, e aí isso é no PT, é no PMDB, é no PSDB, e lógico, elas construíram uma história juntos, sim. Então a pessoa fica triste, tá? Mas isso não é o grande problema. O grande problema
É que você tem no pessoal, basicamente, do PT, e aí é quase que uma exclusividade, do PT, PCdoB e alguns ali há séculos, que teimam, continuam teimando, contra todas as evidências, né, que o Lula é inocente, que o Lula é um perseguido político, né, e que, portanto, tem que ser anistiado. E o Brasil ainda teria que, talvez, pagar uma oferenda para ele e tal. E veja que a loucura é tamanha, que isso é uma loucura, né, que na cabeça desse povo, o Eduardo Cunha, que estava abaixo do Lula, esse não merece campanha de anistia. Né? O Cabral, do Rio de Janeiro, que também estava abaixo do Lula, também não merece campanha de anistia. Para resumir, todos os outros que foram presos, que estão presos, Gedel, Henrique, todo mundo que foi preso, está preso, o próprio João Paulo, que foi presidente da Câmara do PT, que foi preso, cumpriu pena, Zé Dizel, todos esses não merecem campanha de anistia. E todos estavam abaixo do comandante, que é o Lula. Né? Então, isso é uma cegueira. A neurociência tem até uma frase, né, para explicar isso, né, que é a pessoa que chega ao ponto que a política virou uma fé e aí ela fica cega, ela não quer, ela não escuta. Não adianta você falar, foi um exemplo que eu dei lá na comissão. Você pode chegar para alguém que está com essa doença, que isso é uma doença, você pode dizer para ela, olha, o Che Guevara matou pessoas. Eles não acreditam. O Che Guevara fez parte de um governo que matou 100 mil pessoas. Aí você fala mais, fala, o Che Guevara admitiu isso. Pega o Google que você vai ver. Ele admitiu isso na ONU e não adianta. No outro dia a pessoa vai com a camiseta do Che Guevara e dizendo que ele é um herói. Quer dizer, um assassino, né, e tal. Então essas pessoas, né, viram nessa atitude criminosa, porque Muniz e amigos que estão nos assistindo, em tudo isso que aconteceu tem um crime. Esse é um crime. Qual é o crime? Bandidos invadiram a privacidade de um ministro da Justiça e de várias autoridades do país. Bom, mesmo tendo cometido um crime que invadiram a privacidade de um ministro e de várias outras autoridades, mesmo assim, as frases que eles extraíram de lá não significam nada. Na legislação brasileira, é comum a troca de conversas, de visitas e de mensagens entre advogado, juiz, promotor, isso é comum. Então, mesmo aquilo que saiu, não configura-se crime. Bom, mas o que que fez essa turma? É, eles pegaram isso e tentaram transformar numa campanha do tal do Lula livre. Então, vamos combater a Lava Jato. Isso ficou claro ao longo de 9 horas ontem. O que é que vários senadores desse time da esquerda falavam? Basicamente a mesma coisa. Eles começavam dizendo o seguinte, olha, aqui não está em jogo a Lava Jato. Lógico que estava, porque eles querem acabar com a Lava Jato. Né? Mas lógico que eles não vão dizer... Ou pelo menos enfraquecer. Não, mas eles não vão dizer... Não, eles querem anulação. O que o PT entende com isso que aconteceu é que isso seria uma peça, um elemento para entrar com o processo e anular. É como se aquilo fosse a esperança deles, qual seja. Olha, o ministro Sérgio Moro combinou com o pessoal do Ministério Público, então isso, no direito, né, anularia todo o processo. Quer dizer, o que que eles querem? Anular tudo. Mas o histórico do processo deixa bem claro que não houve essa combinação. Né? Muniz. Houve recurso. Muniz, eu e todo mundo que não está doente intelectualmente, sabemos que cometeram, e eu disse ontem, não foi a Lava Jato. Antes da Lava Jato, o Brasil e o PT já tinha patrocinado o maior esquema de corrupção do Brasil de todos os tempos, que foi o Mensalão, que foi denunciado, processado e condenado e preso. Muitos caras deles foram presos. E o que era o Mensalão? Era o governo do PT, num projeto de perpetuar-se no poder, comprando apoio parlamentar. Só que aí, Muniz, o Mensalão, eles não aprenderam. Aí vieram com algo ainda pior, que foi a Lava Jato. Quer dizer, o Brasil inteiro viu. O que fizeram? Pegaram empresas como a Petrobras, se apropriaram da Petrobras, né? Aí o PT e todos os partidos envolvidos, e aí não escapou ninguém, praticamente, PMDB, PSDB, PP, PTB, tudo. Né? Se completando, Muniz. Teve gente da Petrobras, cargo de confiança,
que devolveu 100 milhões de dólares. Uma das contas que apareceram lá para fora, de mais de 100 milhões de dólares, né, era pensando que o Lula fosse terminar o mandato e era uma estrutura política partidária de sobrevivência. Esses camaradas, tipo Zé Dirceu, Palocci, prestando consultoria de 20 milhões, 30 milhões, 40 milhões. O Gedel, pegaram o apartamento do Gedel com 51 milhões de reais. Quer dizer, então, isso é uma insanidade. O que tentaram fazer ontem? Tentaram utilizar esse crime que foi a invasão de privacidade, entre outros, do ministro Sérgio Moro, para tentar combater a Lava Jato. Muniz, qual foi meu papel no dia de ontem? Foi lutar para preservar o patrimônio que o Sérgio Moro representa. E só para terminar essa parte, Muniz, se você me permite, veja, o Moro é um ser humano, como eu. Então, lógico que eu tenho falha e lógico que ele tem falha. Mas Muniz, o país, um país, qualquer que seja ele, pode ver, qualquer país que cresceu, que está crescendo, ele precisa de exemplos. Ele precisa de líderes que tenham atitudes que inspirem o seu povo. E o Sérgio Moro é um desses personagens da história recente do Brasil que é motivo de inspiração para o país. Então ele inspira. Portanto, atacar esse patrimônio, querer colocar em dúvida o que o Brasil inteiro sabe que aconteceu, não faz bem ao país. Para a gente ganhar tempo, vou fazer duas perguntas em uma só. A primeira, você defende também, porque isso é um assunto que divide opiniões, você defende também a tese de que isso é também um ataque às instituições brasileiras e não apenas a um juiz, procurador? Sem outra, dúvida. Isso pode resultar na anulação desse processo? Não tem nada. Eu acho que nada no Brasil vai anular o processo da Lava Jato. A Lava Jato pegou, uma coisa assim, pegou, sabe aquela coisa? De pegou o cara, filmou o cara na boca do caixa, pegando dinheiro. Nenhum brasileiro vai esquecer tudo aquilo que foi revelado no esquema do Mensalão e no esquema da Lava Jato. E acho, inclusive, quem sou eu para... Mas acho, inclusive, que a esquerda erra na estratégia, porque a opinião pública não vai ser ludibriada. Ela sabe o que aconteceu, ela viu. E ela sabe, Muniz, pelo que ela viu, pelo que ela assistiu e pelo que ela viveu. A corrupção generalizada. No Acre, onde foi parar o dinheiro da BR-364? O Brasil vai ter que gastar mais 1 bilhão para recuperar a BR-364 de uma obra fantasma que os governos gastaram, os governos petistas gastaram 20 anos, quase 2 bilhões e não entregaram a obra. A obra toda defeituosa. Ah, mas é o solo. Que solo, coisa nenhuma. Você vai aqui em Cobir, passa do lado de lá, em Jiparaná, desculpa. Você passa do lado de lá, o solo é igual. E o asfalto presta. E foi feito, inclusive, pela empresa brasileira. Você vai em Assis Brasil, passa do lado de lá, é outro asfalto. Então, o brasileiro, ele viu a notícia e sentiu. Porque ele vai no hospital, vai no posto de saúde e vê a falência do Estado. Então, ele ligou uma coisa com a outra, quer dizer, o desperdício, a roubalheira com a falta de saúde. Como é que você se sente quando ouve alguém dizer assim, para podar, para barrar a maior liderança do país, tiveram que recorrer à justiça com um processo, segundo eles, sem provas? Eu acho essas pessoas, desculpa, franqueza, doentes. É porque eu esqueci o nome, eu sou ruim de guardar nome. Queria lembrar o nome que a neurociência explica isso. Mas são pessoas que se transformaram... Isso é uma seita. Então não adianta você falar... Não chega a ser uma amnésia? Não, é uma... Mas tem um nome aí. Daqui a pouco, se tiver um intervalo, a minha mulher, a massa vai me lembrar. Mas é uma doença, não adianta você falar nada. O Lula, assim... A coisa é simples assim, Muniz. O Lula foi o chefe de uma quadrilha que assaltou o país. Simples assim. Simples. Dói? Eu já disse várias vezes. Muniz... E é do meu, acredite quem quiser, mas eu não fiquei feliz e não fico feliz com a prisão de ninguém. Com estuprador, assassino, eu fico. Mas assim, tem pessoas que eu vi na Câmara, é um presidente da República, um governador. Eu não fico feliz de ver o sujeito indo para a cadeia. Eu vi o Sérgio Cabral, a mulher dele indo para a cadeia. Ninguém sente, né? Agora,
Isso é um remédio amargo que o Brasil tinha que tomar. E nós sabemos, por exemplo, eu vi agora há pouco, né? O Fundo Amazônico. Ele andou financiando ONGs aqui que não deram um prego na barra de sabão, que não construíram um metro de esgoto, que não construíram um metro de água. Sabe para quê? Pagando militância. Por exemplo, eu agora tenho documentos que ainda não posso... Mas, mas daqui a pouco nós vamos, vai estar tudo isso publicado. Que mostram que, entre outras forças, nós andamos perdendo a eleição aqui para dinheiro da Noruega. Isso aqui é a Noruega botando dinheiro no Brasil, comprando pessoas, aliciando pessoas para defender o interesse da estrangeiro em detrimento do interesse nacional. No finalzinho do programa você fala mais sobre isso, porque eu vou falar o seguinte, mais de 60% do território brasileiro está intocável, né? Além das áreas de proteção ambiental, eles criam tantos nomes, APPs, APAs, enfim. Além disso, quem é proprietário, entre aspas, de terra, não pode desmatar mais do que 80%. Na Amazônia, 20%. 20%. Tinha que ser o contrário, né? Estava de bom tamanho. Você tem um projeto de lei que visa corrigir essa distorção histórica. A gente fala sobre isso depois do intervalo, ok? Pois não. São apenas 2 minutos. Até já. Voltamos com o Boa Noite Rio Branco na sua TV Rio Branco, canal 8.1. Mais uma vez, obrigado pela sua audiência. Se você perdeu o primeiro bloco, eu estou aqui a conversar com o senador Márcio Bittar, do MDB do Acre, um dos vice-líderes do governo Bolsonaro no Senado, tá? Com apoio do Supermercado Araújo, ou Ara Super, como queiram, e também da Rimalto Autopeças. Quero mandar uma boa noite especial para dois amigos seus e nossos também, os empresários Aldenor e Aden Araújo, que certamente estão a nos assistir. E pessoas que eu tenho muito carinho também, gosto muito deles. E em algum tempo já lhe ofereceram também apoio político. Já não, já... Votaram, pediram voto. Já tive muito voto ali, voto. Certo. E são dois acreanos de tantos que eu tenho muito orgulho. Venceram na vida, conheço bem a história deles, do pai deles que começou. Aliás, são conterrâneos também. Manoel Urbano, na verdade. Mas só que na época, Manoel Urbano era o bairro mais importante do meu município. Senador Madureira. Era. Legal. Antes da emancipação, então. Você, no intervalo, contando com a ajuda dos universitários, você lembrou o nome. Chama-se, a neurociência dá o nome de imunização cognitiva. Legal. Então, o sujeito que fica imunizado cognitivamente, a neurociência diz isso. Não adianta você falar nada para ele. Vamos dar outro exemplo, além do Che Guevara. Pega no Oriente Médio. Agora, ontem mesmo, saiu notícia, está comprovado, que a Arábia Saudita pegou aquele jornalista... E matou, esquartejou dentro da embaixada. Né? Mas se você pegar a esquerda, qual é a simpatia que ela tem no Oriente Médio? São pelos países que não têm democracia. É pela Arábia Saudita, é pelos países ali do Oriente Médio. Menos Israel, que é o único país cristão, democrático, o Estado de Direito Democrático funciona, que tem menos de um homicídio a cada 100 mil habitantes. Mas a simpatia deles não é por Israel. E aí não adianta você falar nada. Eles dizem aqui que defende a mulher. No Oriente Médio, a mulher é oficialmente considerada um ser inferior. Quer dizer, para não dizer de barbaridades, uma delas, a mulher tem que ter autorização do pai ou do marido para viajar, porque é um ser inferior. Isso no Oriente Médio. Então, aí você pega para alguém que está imunizado cognitivamente, não adianta você dizer nada disso. Você diz, olha, mas a simpatia deles vai continuar sendo para aquelas pessoas. Eu até brinco com algumas delas, de vez em quando, eu tenho parente assim, né? Eu digo, olha, aqui no Brasil, você sobe num caixote e pode pegar a Bíblia e até falar mal da Bíblia, que você não vai ser assassinado. Agora, pegue o Alcorão, vá lá no Iraque, no Irã, suba num caixote e fale mal do Alcorão. Você não desce vivo. É verdade. Mas a simpatia... Então é imunização cognitiva. Legal. Senador, o Fundo Amazônico, que tem, entre outros objetivos, eu acho que o principal é a preservação, né, do ambiente, tem como um dos financiadores a Noruega. A Alemanha, o Canadá, principalmente a Noruega. Só que a Noruega em 10 anos, mais ou menos uns 10 anos que o fundo foi criado, investiu pouco mais de 1 bilhão. E acha muita coisa. E de fato, em linhas gerais, só que só de isenção
fiscal, ela faturou uma empresa, ou uma das empresas que explora as nossas riquezas, faturou mais, ganhou mais de 10 bilhões. Então, é um ótimo negócio para eles, né? Direto ou indiretamente. O senhor apresentou, juntamente com o senador Eduardo Bolsonaro, do PSL Flávio, do Rio Flávio de Bolsonaro. Flávio Bolsonaro, do PSL do Rio de Janeiro, um projeto São de Paulo. Lei de São Paulo que desculpa, visa... Desculpa. Rio de Janeiro mesmo, senador Flávio do Bolsonaro, Rio. Senador é que, do tanto Rio. Tanto Bolsonaro, né? É. Mas o senador é do Rio. O deputado é que é de São Paulo. Isso mesmo. Que, na minha opinião, e na opinião de muitas pessoas que pensam diferente dos líderes de ONGs, pode diretamente ajudar o Brasil a sair da crise, a diminuir a fome, sobretudo nas regiões mais pobres, Norte e Nordeste. Mas o senhor está enfrentando, está pagando caro por essa ousadia. Né? Aliás, há mais ou menos 15 dias o senhor teve num debate, podemos dizer assim, na Globo News, com um desses líderes de ONGs. E em alguns momentos ele foi até deselegante com o senador. E contou com a anuência do apresentador. Dois contra um. Aliás, o senhor já sabia que ia pagar esse preço. Sabia. Né? Mesmo assim, vai continuar a defender essa aprovação do projeto. Como é que o senhor vê esse clima lá para aprovação ou não? Essa ida ao Rio de Janeiro, né? Mas eu levei a Márcia comigo, que é meu anjo protetor, e que eu sabia que o clima é totalmente contrário, né? E aí, enquanto eu estava lá me preparando, a Márcia estava orando por mim atrás. Então, eu levei meu anjo protetor, acabou que deu tudo certo. Mas é isso mesmo, eu sabia que ia enfrentar a Globo, que tem vários convênios, parcerias com esse tipo de ONG, e o cara que é de uma ONG, né? Mas assim, eu defendo e vou até as últimas consequências aquilo que eu tenho convicção, né? Então assim, o Brasil abre mão de triplicar, por exemplo, a sua oferta de alimentos a troco de nada. E por que ele abre mão de triplicar a sua oferta de alimentos? Porque hoje, na propriedade privada, o Brasil tem cerca de 20% do território nacional intocável. Então, nós trabalhamos na agricultura em menos de 8%. Então, em menos de 8%, para ser mais preciso, o dado da própria ONU, dá 7,8% do território nacional dedicado à agricultura. E mesmo assim, somos um dos maiores produtores de comida do mundo, disputando com os Estados Unidos. Muito bem. Se nós permitíssemos, eu estou falando da propriedade privada, se nós permitíssemos que esses 20% que estão proibidos de ser trabalhados pudessem se incorporar à agricultura, o Brasil triplicaria a oferta de alimentos no mundo. Bom, isso seria uma excelente notícia. Primeiro, para o mundo que tem insegurança alimentar. Tá? E aí o rapaz lá da ONG disse, mas o mundo não precisa de mais... Aí eu disse, meu amigo, é porque você não conhece. Sabe onde é que tem insegurança alimentar? Sabe onde é que tem fome? Aqui no Acre, aqui na Amazônia, que aliás é a região brasileira mais pobre do país. Então nós temos insegurança alimentar aqui. Na própria Amazônia brasileira. Então, nesse caso, nós temos semelhança com o Peru, que é a região mais pobre também. Aí a região mais pobre do Brasil é a região amazônica e a região mais pobre do Peru também é a região amazônica. Olha o presente que ganhamos, né, para atender interesses estrangeiros, diferente do nosso interesse nacional. Então, isso seria um ganho para a humanidade, que você triplica a oferta de alimentos, um ganho específico para o Brasil, porque aqui tem insegurança alimentar, e aí significa dizer milhares de postos de trabalho para 13 milhões de brasileiros que estão desempregados. Mas você não pode fazer isso. A troco de quê? De nada. A troco de interesse externo. Então o que, que eu e o Flávio Bolsonaro quis assinar comigo, não fui eu que pedi, eu falei do projeto e ele quis assinar. Né? Então o que, que nós estamos propondo? E uma outra questão, Muniz, é que isso só tem no Brasil. Em nenhum lugar do mundo democrático existe o que fizeram no Brasil. O que, que o Brasil fez? E eu sempre fui contra. Se tiver entrevista minha, e eu tenho... Quer dizer, 20 anos. De 20, vai escutar a mesma coisa que eu vou dizer agora. Eu sempre fui contra. Então, o Brasil criou uma coisa que, repito, no mundo democrático, o único lugar que tem.
Você pegou a propriedade privada, propriedade particular, na Amazônia, por exemplo, o Estado tomou 80% dela, não indenizou, que é pior do que é pior do que você desapropriar. Porque quando você desapropria, o Estado tem a obrigação de pagar. Pode demorar. E de cuidar também. E tira da sua mão. Mas aí ele tomou 80% da propriedade do sujeito, e ainda transformou esse camarada, que passou a poder trabalhar só em 20%, no fiscal dos 80%. Ele não pode explorar e ainda tem que pagar para cuidar da sua área. Só tem no Brasil. Nenhum outro canto do mundo existe isso e tal. Pois bem, e mesmo que você devolva ao proprietário privado, o colono, o fazendeiro, o produtor rural, o princípio da propriedade privada, mesmo assim, o Brasil ainda ficaria com algo em torno de 46% de todo o seu território em vegetação nativa. Sabe qual dos grandes países do mundo terá isso? Nenhum. Estados Unidos tem 19%. Esses grandes países do mundo têm 19%, 15%, 20% no máximo. E ainda pior, você vai ver nesses países... Você acha que de 20% estaria de bom tamanho? Não, o que eu acho, Muniz, é assim, o país precisa de reservas, você tem que guardar a biodiversidade, né? Agora, você tem nem tanto ao céu, nem tanto ao mar. E aí, assim, esses grandes países que têm 20%, 19%, 15%, diferente do Brasil, que hoje tem 66%, né? Aí você vai ver qual é a área dos Estados Unidos que está computado em vegetação nativa. São áreas inóspitas. Por exemplo, deserto. Você vai na China, qual é uma das áreas que está calculado lá como a região, vegetação nativa? É deserto. Na Rússia, que é o maior país do mundo, na conta do percentual que é vegetação nativa, está a Sibéria. Vai plantar o que na Sibéria? Você não planta nada, rapaz. Tem 50 graus negativo. Agora, no Brasil, não. São 66, Muniz, em terras produtivas. Márcio, um estudo feito por um general do Exército mostrou que mais de 100 ONGs estão no Brasil. Boa parte delas, talvez a maioria, aqui na região amazônica. Com certeza. E essas ONGs, direto ou indiretamente, estão representadas no nosso Congresso, Câmara e Senado. A pergunta é a seguinte, você acha que tem clima para aprovar esse projeto? Porque você vai mexer com os interesses. Muniz, são muito poderosos. É o tema hoje talvez mais poderoso do mundo. Bom, esse é o projeto. Eu diria que tem alguns até que gostariam de te apoiar, mas... Tem medo. Tem medo da opinião pública. Inclusive da opinião pública, medo de perder a eleição, medo de perder apoio político, financeiro. Isso, enfim. Isso. Bom, Muniz, a gente falou aqui agora da propriedade privada. E meu projeto fala, meu projeto com o Flávio Bolsonaro, fala da propriedade privada. Muito bem. Agora vamos para esse outro tema que faz parte, que é do Fundo Amazônico. Muniz, eu vou dizer aqui, olhando para as pessoas que estão nos prestigiando com essa audiência, eu agradeço por isso. Para mim, está acontecendo no Brasil um crime de lesa pátria. Brasileiros que estão traindo o país. E como é que é isso? Você pega um país como a Noruega, criaram o Fundo Amazônico, que é basicamente Noruega, Alemanha e o próprio Brasil. A Noruega aportou mais de 90% do recurso. A Alemanha um pouquinho. Então vamos lá. Para quem está assistindo, fazer uma conta, fazer uma reflexão. Aquele que não está imunizado cognitivamente. Bom, então, qual é o argumento? O argumento é que depois da Revolução Industrial, com o advento das indústrias, da urbanização, o homem queimando combustíveis fósseis, petróleo, gás, carvão, está aquecendo o planeta e mudando o clima do planeta. Então, os combustíveis fósseis passaram a ser a praga do século. Então, vamos trabalhar outras alternativas de energia, porque os combustíveis fósseis, essa é a tese, essa é a hipótese que eles levantam. Bom, em nome disso, criaram, entre outros, o Fundo Amazônico. O que é o Fundo Amazônico? Agora, vocês não mexam na Amazônia, então se tiver petróleo lá, não mexe. Gás, minério, não mexe, né? Porque isso faz mal para a humanidade. Bom, e aí criaram o Fundo Amazônico, eles que comandam, passa pelo governo brasileiro através do BNDES, mas é comandado por ele, era pelo menos comandada por eles. O governo brasileiro perdeu o controle sobre o fundo. Não, não teve controle nenhum. Não, ele teve a cumplicidade dos governos de esquerda, né? Agora parou, agora é o freio de arrumação. Mas o que aconteceu no Brasil? Então, na prática, pega esse dinheiro,
e instrumentaliza pessoas através das secretarias de meio ambiente, com quem eles têm convênios, e cria ONGs que, no fundo, estão recebendo dinheiro de países para atender o interesse de quem paga. Então, vamos traduzir. Então, a Noruega paga para pessoas no Brasil, brasileiros, que para mim estão traindo a pátria, para dizer que nós não podemos usar petróleo e gás. Bom, mas do que a Noruega vive? De petróleo e gás. Veja, como é que um país, e não é assim, é a maior fonte de renda da Noruega, responde por 51% da economia do país, é o maior produtor e exportador de combustíveis fósseis da Europa Ocidental, paga para bancar no Brasil milhares de pessoas para dizer que nós não podemos fazer o que eles fazem. E outra, Muniz, e não é que a Noruega era o maior e agora está, em 20 anos, está deixando de ser em nome da natureza. Não, acabou de mandar abrir mais 20 novos postos. Mas essas lideranças brasileiras que você se refere, dá para a gente perceber se elas estão cientes do que estão fazendo, do mal que estão causando no país, ou estão alienadas? Olha, a pessoa não vai chegar na sua casa e dizer para sua família, olha, eu estou vendido para a Noruega. Vou lascar com o Brasil porque o que me interessa é ganhar o dinheiro da ONG. Ela não vai dizer isso. Então ela se alimenta, que é essa doença. Eu estou defendendo a humanidade. Porque eles falam muito nos índios, né, nos ribeirinhos. Agora, lógico que tem muito gente sendo utilizada nisso também. Gente que acha, que embarcou na onda. Mas isso não importa. O que importa, fundamentalmente, para quem está nos prestigiando com a audiência, é entender o seguinte, é saber o seguinte. A Noruega paga, de uma maneira ou de outra, dezenas de pessoas no Brasil, para que elas fiquem dizendo 24 horas, e é na mídia também, 24 horas que nós não podemos fazer o que a Noruega faz. E aí tem isso que você está dizendo. Então, a Noruega, ela não está tirando o pé do freio. Ao contrário, ela está pisando no acelerador. Recentemente, ela mandou abrir e abriu mais 20 postos de petróleo. Né? Aí teve umas ONGzinhas só para criar, só para dizer que não falaram. Como é que é? Vai aumentar e criaram uma comissão. Tudo jogo combinado. Tiro o WWF. Que é deles, que é da Alemanha, está ali do lado. Tudo combinado, tudo jogo armado. Aí criaram uma comissãozinha, um estudo e tal. Aí o governo norueguês não aceitou o estudo, aprovou e está abrindo e acabou e pronto, conversa. E pronto. E ainda por cima, o que você disse, quer dizer, a Noruega aporta no Brasil 1 bilhão e 100, que para qualquer pessoa que está nos assistindo é uma fortuna, mas para o Brasil é uma esmola, 1 bilhão e 100 milhões em cerca de 10 anos, e a Hydro, que é uma das maiores mineradoras do planeta, que é norueguesa, que atua no Brasil, inclusive com capital, 34% da capital do governo norueguês, recebeu uma isenção de 7 bilhões e meio. Quer dizer, então se isso, Muniz, não servir para que o brasileiro pare para pensar se será que nós não estamos fazendo o jogo do estrangeiro? Para mim está claro, como está claro que tem pessoas que cometem o crime de lesa pátria com esse fundo amazônico, servindo a Noruega contra o interesse nacional. Sabe o que a Alemanha, a dona Alemanha da WWF, que não tem 3% de floresta natural mais preservada, sabe o que ela vai fazer agora? Ela vai destruir uma igreja e uma florestazinha. Eu vi um reportagem sobre riquezas naturais. Por que ela vai fazer isso? Porque ela descobriu que tem gás natural lá embaixo. Sabe o que a dona Alemanha fez agora nos últimos anos? Ela inaugurou uma Itaipu e meia em termoelétrica. O que é termoelétrica? Usina de geração de energia tocada a diesel, ou seja, combustível fóssil. Eles chamam de energia suja, né? E mais um último exemplo, Nis, que eu dizia para minha filha domingo agora, a mais nova, que assim, pelo menos é para a pessoa parar para pensar. Dizem que não pode fazer hidrelétrica no Brasil. Olha a loucura, né? Porque a água, porque é a energia mais limpa do mundo, porque é água. Aí você represa, basicamente o que é, Muniz? Falando aqui... Sim. Você represa, aí faz um buraco, quando você abre aquilo ali, a água sai com muita força, roda a turbina, gera energia. É limpa, é renovável e tal, mas não pode fazer. Por quê? Não, porque vai alagar uma área que é 1.000 campos de futebol.
Mil campos de futebol no Japão pode ser alguma coisa, né, Muniz? No Brasil não. No Brasil não é nada. Agora, qual que é o pior da conta? É que para você, ao invés da hidrelétrica, você fazer energia solar ou eólica, a área de terra que você tem que ocupar é infinitamente, para dar a mesma energia, é infinitamente maior do que a hidrelétrica. Quer dizer, então são dados que a gente está colocando, Muniz. Assim, não acredita em mim. Pega esses dados, confere. Né? É no mínimo, como eu disse para minha filha, é no mínimo, Muniz. Assim, ó, pera aí um pouquinho. É melhor pensar direito. Quer dizer, como é que um país que vive de petróleo e gás vem no Brasil dizer que nós não podemos viver daquilo que eles vivem? Senador, aqui no Acre, eu pessoalmente fiz uma pesquisa de representante de Grêmio Estudantil às confederações de trabalhadores, passando por sindicatos, associações e outras entidades, todas, enfim, todas, defendem, são contra a reforma da Previdência. O senhor é a favor. Lógico. O senhor não tem medo de politicamente ser um desastre para o senhor, não? Isso. Nada, você pode responder depois do intervalo, tá bom? Pois assim? Não. Em 2 minutos. Até já. Estamos de volta com Boa Noite Rio Branco, na sua TV Rio Branco, na 8.1. Mais uma vez, obrigado pela sua audiência, com apoio do Supermercado Araújo e também da Rimalto Autopeças. Senador, em nível nacional também a coisa é a mesma, o quadro é o mesmo. Está todo mundo se posicionando contra esses sindicatos, associações contra a reforma da Previdência. E aí? Muniz, é porque há muita desinformação nisso, né? Eu fiz a campanha, a pré-campanha... E olha que eu não tinha mandato, né? Muita gente dizia para mim, rapaz, não toca nesse assunto, ele é um assunto espinhoso, você não tem mandato, né? Porque o Michel Temer, ano passado, foi ano retrasado, não me lembro mais, teve para aprovar a reforma da Previdência. E eu não era parlamentar, então muitos diziam para mim, rapaz, fique quieto, está tocando no assunto que tu não é nem parlamentar, tu não vai votar, e é um assunto espinhoso. E eu dizia, olha, mas eu pretendo ser candidato ao Senado. E como é que um cara que quer ser candidato ao Senado vai deixar de tocar no assunto que é do país inteiro e tal? Então eu quero olhar para a Câmara e dizer o seguinte, olha, não acreditem nas mentiras de determinados grupos. Creia que essas mentiras, elas vêm de grupos que têm privilégios e querem mantê-los. Eu quero acabar com privilégios que o Brasil não suporta mais. Privilégio da aposentadoria do judiciário, privilégio da aposentadoria do executivo e privilégio de aposentadoria nossa, do parlamentar, da Câmara Federal, do Congresso Nacional. Mas sem perder esse raciocínio, onde os privilégios são maiores? No Executivo, no Judiciário ou no legislativo. No Legislativo. O Legislativo tem uma média de aposentadoria de R$ 28 mil. Reais. Quer dizer, então tem camarada que ganha 40, ganha 50. Você falou a média, né? A média. Tem aposentadoria mais de 100 mil. Reais. Então, sim, olha, seria ótimo que todo mundo pudesse se aposentar aos 50 anos ganhando 30 mil. Reais. Mas não tem como pagar. A conta é assim, ó. Em resumo, como é que funciona até hoje no Brasil? O sujeito se aposenta agora, começa a trabalhar com 20 anos, aí trabalha 30, se aposenta com 50. Estou falando do serviço público, basicamente, né? Então, se aposenta com 50, contribui com 11%, que até hoje no serviço público federal são 11%. Então, vamos dizer que ele ganha 10 mil reais. O que são 11% de 10 mil? 1.100. Se aposenta com 50, trabalhando 30. Aí vai viver 80. Aí... ganhando quanto? 10 mil. Quem está pagando os 8.900? Então não fecha a conta. Então ou a reforma da Previdência, meus amigos que estão assistindo, é fundamentalmente para acabar com as pensões especiais. Quais são as pensões especiais? Do Legislativo, do Executivo e do Judiciário. Nós, eu vou votar com prazer, nós vamos acabar com todas as aposentadorias especiais do Legislativo, do Executivo e do Judiciário. E sabe por quê, Muniz? Porque se não fizer isso, o Brasil não chega ao final do ano, nem o governo federal e nem os governos estaduais. Mas eles enchem a boca para dizer assim, são direitos adquiridos. Não, aí veja bem, quem tem, tem. Aí não tem como voltar. Então, ainda hoje, tem muita gente se aposentando, que entrou antes de 2003, se aposentando com salário integral. Então, quem tem, tem. Quem não tem, não vai ter mais.
E isso, Muniz, é um privilégio. Quer dizer, quem é que paga aposentadoria de 10 mil, 15 mil, 20, 40... É a maioria que trabalha. Que é? Aí você pega, quase 90% dos aposentados no Brasil ganham até 2 salários mínimos. Quer dizer, mas é essa massa que está pagando aposentadoria de gente, do judiciário, juízes, desembargadores, ex-deputados, ex-senadores, governadores de estado, que ganham 30, 40 mil. O brasileiro, ele não perde o bom humor, né? Então, se nós não fizermos isso, Muniz, e aí nós estamos acabando com todas as especiais e colocando todo mundo no limite do regime geral. Ou seja, aprovada a reforma da Previdência, quem entrar vai do serviço público e do poder legislativo, por exemplo, quem se eleger, com o teto do regime geral, que é no máximo 5 mil. A maioria dos estados está apoiando e quer ser fizeram incluído jogo aí. Duplo, né? Alguns não. Como é que vai acontecer isso? E quem ficar de fora? Não vai ficar de fora pelo seguinte, eu até disse para você numa entrevista lá atrás, né? Que os governadores do Nordeste, particularmente, de esquerda, estavam fazendo... Não todos, mas boa parte. Faz um jogo duplo, covardemente. Chegava em Brasília, concordava, porque sabe o que tem que fazer. Mas lá na base... Aí que chegava lá no Estado, o governo do Bolsonaro, filho disso, filho daquilo e tal. Aí, o que aconteceu agora há pouco? O Congresso e o próprio governo foi, pô, mas peraí, jogo duplo? Então tá, então eu vou tirar vocês da reforma. O que fizeram? Aí agora se reuniram, correram atrás, não, pelo amor de Deus, coloca, porque é uma realidade nacional. O governo federal, por exemplo, teve que pedir emprestado agora, e nós aprovamos, 240 bi, porque para se prevenir. Sabe por quê? Porque se não aprovar a reforma da Previdência e não se prevenir esse 240 bi, não tem como pagar o servidor público até no final do ano, Muniz. Senador, hoje a base do governo na Câmara e no Senado, ela é a maioria. Só que nesse assunto, particularmente falando, não. E aí? Não, Muniz, hoje primeiro que mudou muito, né? Há 2 anos, você tinha 70% da população entendia que não tinha que ter reforma. Hoje praticamente a metade da população entende, talvez não saiba dizer assim direito o que tem que ser feito, mas as pesquisas apontam que praticamente a metade da população brasileira sabe, percebe que tem que mudar alguma coisa. Que tem alguma coisa errada. Graças a esse contraponto que estão fazendo. Isso tudo e tal. Na comissão... que é o primeiro grande passo, né? Teve vários passos importantes, mas na comissão vai ser aprovada com facilidade. Agora, talvez comece a votação na semana que vem. E aí vai o grande teste, que é a votação no plenário. Eu tenho certeza que ela vai ser aprovada. E a gente sabe que tem que ser aprovada 2 vezes na Câmara e depois no Senado. Mas todo mundo fica prestando muita atenção nas 2 primeiras, que é a votação na comissão, que vai ser aprovada com facilidade, e a primeira votação no plenário da Câmara. Por quê? Porque aprovado lá, em uma votação, não tem por que não ser aprovado na segunda, porque é o mesmo texto. E como nós, do Senado, estamos acompanhando a discussão na Câmara, o relator é um cara muito preparado, bom, né? E há uma comissão do Senado acompanhando, conversando com ele, para que a reforma seja aprovada lá, combinado conosco, para chegar no Senado e a gente não ter que fazer nenhuma mudança para ser aprovado. Então eu não tenho dúvida que o Brasil vai inaugurar uma nova Previdência, tem que fazer isso, porque senão, eu repito, não paga. Eu vou dizer de novo, a moda petecão. O petecão diz dessa forma. Mas eu queria muito que todo mundo, ele até fala com 30 anos, queria muito que todo mundo se aposentasse com 30 anos ganhando 50 mil. Só que não dá, Muniz. Então, ou a gente acaba com essas pensões, como é que fala? Cedo, pessoas que se aposentam cedo, né? E ganhando muito, ou então daqui a pouco a professora, o professor, essa turma que ganha todos eles menos de 5 mil, não vai ter dinheiro. Porque é isso que está acontecendo nos estados. Então, a reforma da Previdência é um carro-chefe. Depois dela vem a reforma tributária, que é para diminuir a carga tributária, simplificar, diminuir a burocracia. Vem um programa de privatização. Para que, que o Brasil precisa ter, Muniz? 160 e tantas empresas estatais? Nós sabemos... A esmagadora maioria disso é para político em Brasília colocar afiliado, como fizeram com a Petrobras, e assaltar o país. Então, vamos vender isso para levantar capital. Quanto maior o tamanho do governo, maior a possibilidade de roubalheira e desperdício. Quanto menor o governo, menor a possibilidade de desperdício e roubalheira. E o governo vai cuidar daquilo, Muniz, que é da sua obrigação, legal, que é a segurança pública, né? Que é a educação, que é a saúde e infraestrutura no Brasil. A última pergunta para a gente encerrar a nossa entrevista, senador.
Há mais ou menos 30 anos, Brasil, Peru e Bolívia fundaram o Instituto Bolpebra para iniciar os estudos para essa afinidade, né, essa ligação mais forte entre os três países. Mas parece que não deu certo, fracassou. Uhum. Aí criaram o MAP, né? Madre de Deus, Pando e Acre. Uhum. Caminhou mais ou menos depois, deu uma esfriada. Agora reacende de novo essa chama para acontecer, enfim, uhum, de fato, essa ligação. Acho que agora com uma base mais sólida. Você esteve lá recentemente. Estive. O que você sentiu? Você acha que agora, de fato, sai ou ainda vai ter? Então? Bom, eu estou muito animado, Muniz, mas essa coisa de... Uma das razões, um dos motivos que explica isso não ter acontecido ainda são interesses externos também, viu? Né? Esses interesses que nós estávamos dizendo. Sim. Além desses países. A quem interessa que nós fiquemos ainda isolados? Quer dizer, Brasil e Peru, dois vizinhos, um de costas para o outro. A quem interessa que a gente não tenha acesso aos portos do Pacífico? A nós, brasileiros, interessa. Ao Peru, interessa. Então, tem alguém por trás disso, bancando, através de dinheiro sujo, né? Ou algumas ONGs no Brasil podem dizer, não pode, porque vai destruir, vai acabar com o índio. O índio está acabado do jeito que está. Abandonado, largado, entregue a sua própria sorte. O índio, como qualquer sujeito, como qualquer habitante, quer progredir, quer ter luz, quer ter estrada, quer prosperar. Quer ver seu filho bem educado, bem alimentado, né? Mas utilizam isso para impedir o progresso da região. Na verdade, o Brasil nos últimos anos também não quis. O Brasil dos últimos anos do governo de esquerda, embora aqui eles tenham falado disso, mas lá em Brasília, que é quem decide, queria fazer relação com outros países. Mas agora mudou o governo e o governo, tanto nosso aqui, o Gladson, quanto lá em Brasília, o Bolsonaro, entendem a necessidade dessa ligação. Muniz, e a gente pode resumir isso de forma simples. Por exemplo, para o Brasil, o acesso aos portos do Pacífico, que para nós aqui então nem se fala, o acesso aos portos do Pacífico é fundamental. Ele dá a nós o acesso, Muniz, ao estado mais perto do maior, dos maiores consumidores do mundo, né? A costa asiática, a costa norte-americana. A continente da Austrália. Então ele coloca a gente na boca do gol. Agora, os portos são do Peru. Nós não podemos invadir. Então tem que construir acordo com o Peru. Já o Peru, que tem os portos, ele é pequeno. Então, por exemplo, para ele entrar nessa economia mundial, ele talvez não tenha escala. Agora, se o Peru se junta com o Brasil no acordo econômico bilateral, aí não. Aí ele passa junto com o Brasil a ter escala para colocar produtos tal nesses países. Então o Peru sempre desejou essa ligação conosco. O Brasil, se as coisas já não aconteceram como deveria acontecer, foi nossa responsabilidade. Então, Muniz, eu estou trabalhando nisso, da campanha, defendi isso, da candidatura de governador em 2014, na pré-campanha de Senado e tal, e desde o mês de fevereiro eu estou trabalhando nisso. Quero dizer que o chanceler brasileiro, eu percebo, Muniz, e é isso que me anima, eu percebo assim, porque quando você está trabalhando, aí você se junta a alguém, né? Aí empurra esse copo, que o objetivo é chegar lá no teu copo. Você empurra aqui. Aí eu vou fazer uma outra tarefa, o copo fica parado, dá um desânimo danado. Demonstra desinteresse. Agora, quando eu encontro com o embaixador brasileiro, o chanceler, a gente combina alguma coisa, aí ele fica encarregado de empurrar esse copo para lá. Eu encarregado de fazer outro serviço. Eu faço o meu e eu volto nele, ele também empurrou o copo, aí eu vejo que a coisa está andando. Sim. Então, por exemplo, Nis, eu estive com ele em fevereiro. Ele ficou animadíssimo com a ideia. E já com a ideia de que os dois presidentes se encontrassem pela primeira vez aqui, no Acre. Né? Então, aí ele vai para o Peru. Volta para o Brasil, vai no Congresso, me encontra. Aí vai me dar satisfação. Olha, senador, eu fui lá, conversei. O sub dele, que eu não sei como é que é o nome, secretário-geral, não sei. O depois dele, né? Tá indo lá. Quando ele voltar, ele vai lá no teu gabinete e tal. Enfim, então, do lado peruano a mesma coisa. Eu conversei com o embaixador peruano no Brasil logo de cara. Esse embaixador foi embora, ele orientou o que estava entrando, que foi me ver no gabinete. Então, construir essa agenda de aprovar na Comissão de Relações Exteriores a ida de uma comissão lá. Então, Muniz, eu percebo assim, do lado brasileiro, eu percebo que as pessoas que precisam andar para que esse acordo
saia, estão caminhando. E a viagem para o Peru, eu, Petecão, o pastor Manuel, o deputado federal, a deputada Jéssica Salles, estivemos no Peru, foi uma agenda de 3 dias e meio, repleta. Né? Nós conversamos com todo mundo, o parlamento peruano, com a vice-presidente do parlamento, que naquele momento era presidente, que aliás é atleta olímpica, né? Foi em 2 Olimpíadas, conhece a Leila, que é senadora, aí mandou um abraço e tal, hoje é deputada, parlamentar, que nos recebeu. A Comissão de Relações Exteriores parou a sua audiência para nos receber, combinado, lógico. Né? Aí falamos com os ministros dele do interior, de segurança, tudo, o chanceler deles nos recebeu. E foi assim, tivemos uma reunião com a turma do comércio, das empresas, que tem interesse nisso. Construímos uma agenda também, para chegar lá, de encontrar os governadores das regiões, então o Gladson e o governador de Rondônia foram, os governadores de Madre de Deus e de Ucaiari também estavam lá, houve um encontro entre eles, que são os governadores aqui da região, né, amazônica e tal. Ah, desculpa, tinha um deputado federal também do Amazonas. Então, assim, você percebe que eles continuam querendo e que agora o Brasil também, no novo governo, deseja muito. Então, as coisas estão caminhando. E há, de fato, o fortalecimento da ideia de que em novembro os dois presidentes se encontrem do Peru e do Brasil aqui no Acre, já para celebrar algum tipo de acordo mais concreto. O meu sonho, que é o desejo que eu tenho, né, que é de ajudar a tirar o Acre e a região da miséria, da pobreza, e aí é todo mundo. Quem é que está pobre? É o branco, é o índio. Está todo mundo pobre, vai para a periferia, sai do centro, sai da avenida principal. Né? Então, e esse acordo tem que sair. Né? E por que que é a obra física através de Cruzeiro do Sul? Porque é onde nos liga ao lugar mais perto, passando por Ucaiali, aos portos. Bem mais perto do que para o porto de Santos ou de... Mas não tem nem comparação. Né? Então, Muniz, por isso que é muito mais viável, né? Muito, muito, muito. Econômico. Então, eu estou animado. Sim, eu não gosto de contar, né? Assim... algo que não aconteceu, mas eu estou animado, percebendo do nosso lado e do lado deles, uma vontade muito grande de realizar. E aquilo que eu disse, nós precisamos dos postos deles. E eles precisam de uma parceria conosco para ganhar musculatura e ganhar escala. Então, por que não fazer? E podemos ganhar também de lá para cá, né? Importando muitos produtos. Sim, também. Não, veja. Um preço bem mais acessível. Eu sempre falo daquilo que nós podemos fazer junto. Né? Mas nisso está envolvido aquilo que nós podemos fazer entre nós. Nós e eles, nós aqui no Acre, eles têm calcário, eles têm fertilizante, eles têm cimento, enfim, muito mais perto de nós do que São Paulo e tal. Nós também temos o que oferecer a eles, comida, carne. Agora, o que nós juntos podemos produzir para o mundo. Por isso que eu defendo um acordo bilateral econômico, envolvendo tudo, o combate à droga nas fronteiras, a produção... E a nossa relação com eles é muito mais saudável do que com a Bolívia, né? Porque muito mais, até porque... A economia peruana, ela cresce, Muniz, há 19 anos seguidos. E veja que ela é tão sólida, que mesmo com crises econômicas, com crises políticas, não abalou a economia. Então, eles estão há 19... Eu conheci a Lima, Muniz, há 35 anos. Quando eu era comunista, que fui morar em Moscou, na volta eu desci por Lima, né? Fui descendo até entrar no Mato Grosso do Sul. Eu aprendi tudo aquilo que não prestava, para poder saber o que não presta. Por isso que eu sei que aquilo não dá certo. Há 35 anos, e é visível como Lima hoje é uma cidade mais rica do que a Lima que eu conheci há 35 anos atrás. Então, estou muito animado. Muito obrigado, senador. Foi um prazer. Eu te agradeço. Um abraço a todos. Fiquem com Deus.